Hoje tem batuque, tem magia, mistura com magia. Hoje tem batuque, tem magia, mistura com magia. Hoje tem batuque, tem magia, mistura com magia. A gente então tava lá em cima com o Dene, mas agora aqui embaixo, já com o Leão do Coruja, as meninas animadíssimas. Deixa eu perguntar pra essa aqui: como é que tá sendo Coruja com a Timbalada?